Está ouvindo, Francisco? Pode Já pode começar? iniciar? Pode iniciar? Está ótimo. Já pode. Está joia. Está ótimo. Bom dia a todos. Muito obrigado aí pela oportunidade. E, lógico, minhas desculpas pelo atraso. Tive alguns problemas aí na conexão. Mas todos já estão acostumados, faz parte do home office. Eu agradeço ao Fábio todo o apoio que ele me deu desde ontem, né, para a gente conseguir viabilizar essa transmissão. E espero que vocês estejam bem em casa, né, com saúde, protegidos. E vamos em frente aí nesse momento aí crítico para todos. Muito legal a iniciativa da FDG, né, em promover esse debate. E essas palestras, né, esse papo aí com a comunidade de geocientistas, tá? Então, eu vou passar logo para a apresentação, que a gente também já estamos atrasados, né, no horário que a gente havia programado. Só para aqueles que não me conhecem, eu me chamo Francisco Eduardo Cruz, trabalho na Petrobras já há alguns anos, né, estou na empresa desde 1987. Trabalhei muito tempo lá na bacia de Sergipe Alagoas, no Recôncavo, e há uns 15 anos, mais ou menos, já estou aqui no Rio de Janeiro, trabalhando basicamente com a interpretação de algumas áreas na bacia de Santos. Eu fiz um apanhado aqui de alguns aspectos interessantes sobre os carbonatos, né, que eu vou compartilhar com vocês. Vou, a partir desse momento agora, projetar aqui a tela da apresentação e a gente inicia, ok? Bom, então, essa apresentação ela é uma versão modificada de algo que eu apresentei na Rio Oil and Gas, alguns anos atrás. Mas ela tem um caráter assim, bem informativo, né? Nós vamos dar uma aula aqui sobre carbonato, mas vou tecer alguns comentários que eu acho que são interessantes e relevantes assim, para as pessoas, né? Principalmente aquelas voltadas para a parte da sedimentologia, né? Envolvidas mais com a pesquisa das rochas. Os carbonatos, né, a gente sabe que no mundo eles são bastante importantes, né, principalmente este reservatório carbonático que contém reservas de petróleo e de gás. Aproximadamente 60% das reservas mundiais, né, de óleo elas estão descobertas, né, em reservatórios de rochas carbonáticas e basicamente 40%, então 40% das reservas de gás no mundo também são esses tipos de rochas, né? Interessante que esse quadro aqui é um quadro um pouco mais antigo, né? Um quadro aí de 2017, que eu peguei da IBGE, mas nesse quadro aqui, em azul, a gente observa assim, algumas das províncias carbonáticas, né, com acumulação de hidrocarboneto. Aqui, né, a margem leste aqui do Brasil, ela nem se destaca muito, né, um cenário esse que vem mudando, né, nos últimos 10 anos para cá, né. Aqui a nossa fronteira aqui
exploratória, que era a Bacia de Santos, né, alguns anos atrás, ela se tornou hoje uma área extremamente atrativa, né, para a indústria. A importância, né, dos reservatórios carbonáticos, dos reservatórios em rochas carbonáticas, né, ela já vem de longa data, né, basta lembrar vocês que o campo de Gawá, né, ele é o maior campo de petróleo do mundo, lá na Arábia Saudita. Os reservatórios desse campo são em rochas carbonáticas. Esse poço, Serra Azul número 4, no campo de Golden Lake, que produziu lá no início dos anos 1900, né, 260 mil barris por dia, né, durante vários dias, né, estabelecendo um recorde mundial de produção de carbonato, mostrando o potencial desse tipo de reservatório. Um pouco mais recente, né, campos super gigantes lá no Cazaquistão, o Tengiz, né, e o Kashagan, eles também foram descobertos, né, em reservatórios de rochas carbonáticas. Aqui no Brasil, né, a Bacia de Campos, ela já tem uma longa história com carbonato, né, desde a década de 80, final da década de 70, início da década de 80. E uma acumulação que nós descobrimos, né, na Bacia de Campos chegou a produzir 45 mil barris por dia, né, e estabeleceu um recorde, né, de produção dentro da Petrobras. Esse recorde já foi batido por algumas outras áreas. E a partir de 2006, né, com a descoberta do pré-sal aqui na nossa margem leste, né, e a declaração de comercialidade do campo super gigante de Lula, né, em 2009, entrando em produção. E agora, mais recente, né, o campo de Libra e Búzios, que alguns de vocês devem ter ouvido falar na disputa aí, em alguns leilões, né, campo de Libra, o campo de Búzios hoje detém reservas bastante significativas de hidrocarbono. E dado recente, no final do ano passado, né, só no pré-sal aqui no Brasil, a gente tem produzido mais de 1.500.000 barris por dia. Esse é o cenário hoje, né, que com uma figura extraída da BNP, né, que mostra aqui, pelo menos na área que mostra aqui na área da Bacia de Santos e Bacia de Campos, né, as diversos blocos, né, as concessões que são disputados nos diversos leilões, né? Existem vários tipos de leilões, não vou entrar muito nesse detalhe, mas só para destacar aqui nessa elipse, aqui, as áreas, né, onde nós iniciamos ali as atividades no pré-sal, né, com a descoberta de Lula, de Búzios, de Libra, né? E já depois, né, ao longo dos últimos anos, um cenário de diversos outros áreas, né, de concessão, algumas delas em parceria com a Petrobras, outras com outras empresas atuando, né, então, revelando aqui um potencial enorme, né, em toda essa região aqui na frente da costa leste aqui do sudeste do Brasil. Isso começou em 2005, né, quando a gente tinha aqui basicamente 90% da nossa produção concentrada aqui na Bacia de Campos, né? Então, aqui a produção de óleos pesados, né, óleos com baixo grau API, em áreas aqui de água profunda, né, da Bacia de Campos. Mas naquela época já se tinha uma necessidade, né, para que nós fôssemos em busca de óleos mais leves, né, pudesse alimentar o nosso parque de refino, ao mesmo tempo busca por gás também. Isso promoveu uma atividade exploratória, né, uma pesquisa grande para áreas vizinhas daquele polo inicial que nós tínhamos lá na Bacia de Campos. E em função desse esforço que nós passamos a atuar aqui mais intensamente na Bacia de Campos, onde a descoberta, né, do campo de Lula, né, em 2006, veio a fomentar tudo uma série de atividades que deram continuidade aí à exploração da Bacia. Ao mesmo tempo que avançamos também ao norte aqui, daquele polo lá em Campo, indo em direção ao Espírito Santo,
conheço também novas descobertas na seção do pessoal, né? Aconteceram aqui para essa análise. Isso eram mais ou menos os gráficos, né, antigos, né, não tão antigos assim, mas mostrando, né, como é que foi a evolução, né, dessa produção na empresa. E aqui a gente vê, nessa década aqui, né, de final dos anos 70 e 80, está um pouco pequena para vocês, mas nesse caso mesmo nessa posição aqui no gráfico, aqui as águas rasas, né, representadas aqui por esse tom azul claro, elas tinham em parte aqui a contribuição dos campos encarbonados. Só que carbonato do pós-sal, carbonato da seção albiana, principalmente, né, posicionado acima da camada de sal. E grande parte dessa mancha azul aqui, né, das barras azuis, aconteceu em função da entrada e introdução dos diversos campos em água profunda, né, dos turbiditos, né, rochas de ciclástico, né, que foram, constituíram aí por longos anos o principal polo produtor, né, da Petrobras, com 90% da produção. E aqui no finalzinho, né, desse gráfico, já aparecendo a contribuição, então, pré-sal, né, vindo com as áreas de Lula, Pernambuco, Papinhoá, né. Nossas reservas, elas foram incrementadas, né, foi dado um plus, né, nas reservas e na produção de óleo, né, com a entrada, né, de setores áreas estão pré-sal aqui no Brasil. Essa é uma figura da ANP também, né, mostrando que grande parte aqui, né, das nossas reservas, né, elas, vocês podem ver aqui em laranja, né, elas têm reservatórios do pré-sal, que basicamente são reservatórios carbonatos. Então, esse slide é apenas para destacar a importância dos carbonatos, né, nesse contexto que a gente vive hoje na indústria do petróleo, principalmente aqui no Brasil. Como foi essa história do pré-sal, né? O pré-sal, aqui é uma seção geológica e esquemática, né, para mostrar assim, um sistema petrolífero ideal, né, que foi o grande fomentador e facilitador, para que a gente pudesse, ter, né, aí na nossa margem, reservas expressivas de hidrocarbonetos, né? Um selo muito efetivo, né? Com camada de sal bastante espessa, né? Em grande parte distribuída por várias áreas aqui, em função, né, desses processos que aconteceram na abertura entre a América do Sul e a África, né? Formando golfos e áreas restritas, né? Que permitiram a deposição de espessas camadas de evaporito. Aqui, então, abaixo do sal, reservatório com excelentes características permaporosas, né? E logo abaixo dele, rochas potencialmente geradoras de hidrocarbonetos, né? Rochas com teores de carbono orgânico elevado. Então, você tem aqui uma combinação que é um sucesso, né? Uma combinação perfeita, a rocha geradora, o reservatório e o selo, um anatrack ideal que constituiu, né, o que é o sistema aí do pré-sal. Então, o pré-sal, ela tem o seu grande sucesso, pautado numa combinação simples aqui, né, falando bem simplificadamente, desses três fatores, né, um excelente selo, reservatório de excelente qualidade e a rocha geradora. Um pouco antes do pré-sal, né, aqui é uma coluna estratigráfica, tentando representar, né, onde é que estão os registros de carbonato na nossa margem, né, principalmente destacando a seção do Albiano aqui, né, do Cretáceo, que foi responsável pelas primeiras descobertas, né, de rochas de carbonato na nossa margem brasileira, né, principalmente ali na área da Bacia de Campos, né. Então, nessa representação da colina estratigráfica, os nossos reservatórios, né, aqui já eram conhecidos, aqui algumas coquinas, né, outros carbonatos aqui um pouco mais abaixo do sal, esses sim já não eram tão bem conhecidos, né? A maioria dos poços que nós perfurávamos, eles estavam mais nessa região, onde a seção abaixo do sal era composta por rochas clásticas, aglomerados, arenitas, folhetos. E aqui sim, na seção pós-sal, a presença, né, dos carbonatos albianos, que representava a fase marinha, franca, né, na abertura aqui
das nossas bacias da margem leste. Então, a gente já conhecia algumas das seções, né, tanto do pré-sal quanto do pós-sal, né, aqui os carbonatos tiveram sempre importância, mas o surgimento do pré-sal em 2006, ele veio a destacar enormemente essa seção aqui carbonática, afastada, né, das regiões mais proximais, livre de aporte de clássico mais intenso, né, que de certa forma contribuiu muito para a excelente qualidade de terra porosa dos reservatórios dessa seção do pré-sal. Então, naquela época, né, antes do advento aí do pré-sal, nós tínhamos todo aquele conjunto de reservatórios na Bacia de Campos, né, nesses reservatórios do Albiano, e tínhamos análogos que afloravam, né, nas bacias de Sergipe-Alagoas, principalmente, né, com o afloramento da formação Riachuelo, lá na Bacia de Sergipe-Alagoas, um local extremamente visitado, né, por diversos geólogos, não só da Petrobras, mas como da academia também, né, diversos universidades sempre visitaram esse laboratório de carbonato na Bacia de Sergipe-Alagoas, né, excelentes exposições, porém com características assim, de reservatório extremamente ruins por efeitos, né, da própria exposição e a diagênese muito intensa que esses carbonatos sofreram. Né. Então, processos de biolitidação intensos, como esse aqui na segunda meio da esquerda, onde basicamente aqui você observa só alguns fantasmas que seriam os olitos e antolitos originais, né, então, esse tipo de afloramento, né, eram análises bastante utilizadas pelas equipes, né, que trabalhavam com as afundações na Bacia de Santos e na Bacia de Campos, principalmente, né, e na Bacia de Santos só mais no final dos anos. Também lá em Sergipe-Alagoas, a gente já conhecia alguns afloramentos das chamadas coquimbas, né? Esses depósitos bastante interessantes que misturam conchas de bivalve, né? Aí, eventualmente, sedimentos de plástico, né? Como argilito, até peixe, ou mais argila, mas Sergipe-Alagoas também, a Bacia de Sergipe-Alagoas apresenta para a gente, né, uma área com uma excelente exposição desse tipo de carbonato, né? Carbonatos que hoje também fazem muito sucesso na seção do pré-sal. Né? Então, temos fósseis, vocês vão ver um pouco mais adiante, né? Fósseis que apresentaram estruturas significativas de reservatórios em coquimbas. Lá na Bacia do Parnaíba, né, também. Aqui há um afloramento um pouco mais delgado, né, mais limitado, mas também de construções carbonáticas bastante interessantes, formando essas questões, né, denominadas de geoermo, né, que mostravam estruturas internas, né, bastante interessantes e serviram, né, no início do surgimento do pré-sal, como já um alerta, né, para que a gente pudesse retomar a visita a alguma dessas áreas, né, tentar conhecer um pouco mais a estrutura interna, as relações laterais entre as partes, né, a presença de rochas trabalhadas junto ao litoral. Então, esses afloramentos, né, provavelmente já visitados por muitos de vocês aí nas universidades, né, ao longo da nossa carreira aí na geologia, mas eles ganharam importância assim, bastante grande com o surgimento, né, dessas fósseis que a gente vai conhecer um pouco mais aí no pré-sal. Os da formação Salitre, lá no Proterozoico da Chapada Diamantina, né, revelando também morfologias de carbonatos do passado aí bastante interessantes, né, infecções positivas, né, crescimento colunais muito bonitos, né, vistos aqui em planta à esquerda, né, e aqui em perfil, né, formando essas cabeças com variações laterais aqui para outros depósitos um pouco mais retrabalhados e não tão
tanto coronárias como esses aqui à direita. E mais uma vez, né, essa região, nossa curiosidade geológica, né, atrás das rochas, né, a gente encontrando, né, feições como esse desmatamento aqui, de esquitilito em calcários lá da nossa planície ainda, né, refletindo, né, ambientes bem específicos, desenvolvimento dessas lâminas, né, bastante paralelas, né, e eventualmente sendo deformadas por processo de ressecamento. Então, com o surgimento, né, do pré-sal, né, aqui é praticamente uma superfície sísmica, uma área dentro do pré-sal, a composição de dois polos aqui, mostrando novamente aquele sistema petrolífero bastante prolífico, né, uma camada de solo espesso, aqui em laranja, os reservatórios, né, retentores do hidrocarboneto que migrava a partir das rochas geradoras situadas aqui embaixo. Então, com o surgimento desse novo play, né, novos desafios para que nós, né, geocientistas, principalmente na Petrobras, né, buscássemos o melhor entendimento das geometrias, das faces funcionais bastante complexas que poderiam surgir à medida que nós se avançássemos na exploração. Uma série de desafios também em reconhecer, através do dado sísmico, né, que são ferramentas importantes utilizadas na indústria do petróleo, onde nós teríamos áreas mais indicativas de reservatórios e áreas e porções menos indicativas de bons reservatórios, né? Então, o entendimento desses contrastes, das características e atributos de dados sísmicos são muito importantes e também desafiadores, né, para nós, para a indústria, onde tínhamos que cada vez mais conhecer e trabalhar em cima desse dado, visando tirar informações cada vez mais precisas, né, da realidade desse observatório, né, dessa cidade. Então, o que era lá naquela coluna estratigráfica anterior, uma pequena manchazinha azul de carbonato, a gente destaca aqui, né, dá um zoom aqui dentro da coluna estratigráfica aqui da Marquês de Santos, né, para mostrar aqui a seção da Formação Barra Velha e Itapema, né, as duas principais unidades estratigráficas aqui responsáveis por conter os principais reservatórios, né, de carbonato dessa seção do pré-sal. Então, passamos a investigar toda a seção, né, perfurada pelos poços, tentando fazer uma subdivisão dos pacotes em sequências depositionais, em biozonas de ostracoides, né? Então, todo esse trabalho de estratigrafia detalhada, né, buscando uma resolução cada vez melhor, para que a gente pudesse entender, né, essas rochas que já começavam a apresentar características um tanto diferentes daquelas que nós conhecíamos lá nas seções carbonáticas do pós-sal. Então, novos desafios, né, desafios para conhecer as diferentes faces, né, o processo diagenético, propriedades petrofísicas bastante contrastantes em relação ao que a gente conhecia do Albiano, né, versus do Apitiano, aqui em cima alguns exemplos de petrofaces ou de faces, né, nessas imagens de lâmina, de rochas do Albiano, da Bacia de Santos, mostrando aqui grênstones olíticos, vincolíticos, né, com excelente qualidade porosa, né, com pólvora aqui intergrão, né, efeitos da dolomitização e substituição de grãos, gerando porosidades fólicas e dolomitização também bastante intensa, gerando uma porosidade tanto diferente, né, do que um pólo normal como esse aqui à esquerda.
E as fotos do pré-sal, então, vieram também a mostrar, né, um novo padrão de características pernoporosas, né, rochas muito laminadas e fechadas, mas também rochas com excelentes sistemas pernoporosos, com várias probabilidades pódicas e probabilidades intergranulares também, que resultaram em sucesso na aquisição de várias áreas que nós temos explorando e desenvolvendo aí ao longo dos últimos anos. Essa dificuldade, esses desafios que surgiram, né, com a descoberta dessa questão, ou com maior aprofundamento, né, da nossa investigação nessa questão do pré-sal, levou até internamente que nós criássemos algumas classificações mais voltadas para a nossa realidade, né? Então, aqui um colega, Jefferson Terra, já está aposentado hoje, mas hoje vocês devem conhecer, né? Ele mora lá no Rio Grande do Sul. Ele ficou à frente, né, de preparar uma classificação, modificando as classificações existentes que nós dispomos na literatura para tentar atender uma demanda, em parte, bastante operacional, seria a classificação e identificação das diversas partes que estávamos encontrando na questão do pré-sal. Então, todo um surgimento aqui, dessa imagem aqui no centro, do escrito livre, né, das bolinhas aqui, composto basicamente por cálcio, né, com características bastante interessantes aqui, essas feições de calcitas formando como se fossem folhas, né, que a gente costuma denominar de shrubs, né, sistemas porosos bastante irregulares também, né, com muita afinidade muscular, coisas aqui bastante laminadas, né, e outras colunares, né, aqui, um aspecto como aqueles lá do Proterozoico, né, que nós observamos, né, numa escala de afloramento na forma. Então, esse desafio do pré-sal, ele veio nesse sentido, né? No sentido de, se observarmos aqui em alguns dos nossos postos, por exemplo, características petrofísicas, tem aqui imagem, aqui um perfil dos postos, né? E aqui esse é um exemplo de um perfil chamado ressonância magnética, né? Esse perfil ele revela um percentual de fluidos livres ao longo da seção de reservatórios, né? Aqui mostrando, então, intervalos com uma excelente porosidade nos carbonatos, né? E mesmo assim, né, um contraste bastante grande em termos de fatos, aqui com imagens de tomografia, né, que são realizadas em alguns dos nossos testemunhos, né, que, por exemplo, no testemunho de cima, aqui, número 1, aqui no testemunho número 2, né, observe que só pela imagem tomográfica a variabilidade, né, do sistema poroso, né, desde áreas extremamente irregulares, algumas mais cimentadas, a áreas ou intervalos mais laminados, né, com diversas instalações cimentadas, e intervalos bem homogêneos também, porém com uma probabilidade um tanto mais reduzida do que esses bugs bem pronunciados que aparecem. Então, quando a gente pensa, né, na indústria do petróleo, a gente pensa sempre, né, em procurar desenvolver uma área, né, nós temos que no desenvolvimento daquela área e na preparação de toda uma logística que envolve aqui, desde navios, plataforma, né, até toda uma rede de cabos submarinos e árvores de napalm molhadas na cabeça dos portos. Então, toda uma logística, toda uma infraestrutura que a gente, assim, sabe que demanda um investimento assim, extremamente elevado, e ela tem que ser pautada em cima de modelos geológicos cada vez mais robustos, né? Porque eu não posso ter uma programação, né, de estender poços para áreas onde eu botei, por exemplo, nesse caso aqui, essa pontinha aqui, por exemplo, em verde, significando piores condições pernoporosas, por exemplo, eu ter que conhecer, né, a distribuição das minhas melhores faces, minha arquitetura de faces,
na conectividade entre desenvolvedores, para que eu programe um projeto de produção. E para isso, né, eu preciso, como propriedades fundamentais, conhecer, né, a estrutura das fases, a conectividade entre observando mapas estruturais, mapas de topo, e através, né, da montagem desse arcabouço inicial, né, depois eu preencher esse arcabouço com as propriedades das rochas, né, lógico que depois, né, os projetos de produção, eles também vão envolver, né, o tipo de fluido existente, né, densidade, dificuldade, razão de gás, óleo, hoje, CO2. Todos esses parâmetros também são importantes, né, ao se considerar, ao se programar e planejar um projeto de produção em uma área, mas elementos mais básicos aqui, voltados para a nossa área, mais da geociência, da astrofísica, da climatologia, envolvem essas propriedades fundamentais aqui à direita. E nessa busca, né, de conhecermos a arquitetura e entendermos melhor as relações verticais e laterais das partes, nós fazemos uso, né, de afloramentos de rocha, que é um exemplo lá da pedreira em Sergipe Alagoas, né, uma pedreira recheada, né, aqui de carbonatos, basicamente coquinhos, né, e vocês observem aqui a escala, né, um caminhão daqueles bem gigantes, na mineração, algumas pessoas aqui, né, acompanhando aqui a frente de lado, e nessa escala aqui, o que representaria dentro de uma seção sísmica, né, que é uma grande ferramenta de trabalho que nós, na indústria do petróleo, utilizamos, né, aqui uma seção com um poço, aqui, os tecidos dos poços, um pequeno intervalo desse aqui, ele dentro desse intervalo bem maior aqui, uma seção sísmica, que está representada aqui por uma série de heterogeneidades, né, uma estratigrafia de alta resolução que a gente precisa conhecer para fazer esse upscale, né, para a gente fazer essa mudança de escala, sair aqui do micro até uma mega escala aqui de uma seção sísmica. É sempre fundamental que a gente busque, né, e fazendo esse salto de escala desde de escalas centimétricas a métricas, né, a gente tem o perfil, as perfilagens que são realizadas nos postos, né, o perfil de imagem, que é esse exemplo aqui que estou mostrando na figura do meio, ela é uma ferramenta, né, que é muito utilizada na indústria, que acabou propiciando uma resolução muito boa, né, sobre intervalos anteriormente investigados através de testemunhas, né, sendo que testemunhas são amostras extremamente caras, né, e coletadas em alguns intervalos apenas dos nossos pontos. Perfis de imagem, como esse exemplo aqui no meio, eles são hoje corriqueiramente utilizados na indústria, né, e servem em grande parte para o melhor refinamento da estratigrafia, o conhecimento de fato, né, possível se calibrar os perfis com algumas amostras, né, de rocha, aqui, né, um testemunho, intervalo testemunhado aqui, e o perfil de imagem cobrindo aqui todo o intervalo testemunhado, e permitindo que a gente possa fazer comparações entre imagens, por exemplo, da tomografia, né, que foi realizada em cima do pedaço de rocha, com a imagem obtida, né, imagem acústica de imagens resistindo obtidas durante a perfilagem dos poros. Então, essa mudança de escala, né, centimétrica, métrica, até centenas de metros, é um exercício que a gente faz constantemente, procurando analogia com os afloramentos de rocha. Nessa busca, né, pela mudança de escala, no entendimento da mudança de fase, do empilhamento dos fases, né, essenciais à caracterização dos reservatórios, nós, como diversas empresas, buscam, né, os afloramentos de rochas que podem ter a sua maior equivalência ou analogia com o que a gente observa em subsistência. E exemplos
infecções de carbonatos formando estromatose, né, e essas microcirurgias de verdadeiras cabeças, né, que acabam se empilhando e migrando lateralmente aqui, como essa sessão aqui lá em Salta, né, na Argentina, tratamento do Cretáceo, onde estão presentes estromatólicos, né, e acabaram com sessões mais periódicas. Outros experimentos, né, que são importantes, né, para conhecer geometrias um tanto esquisitas, né, vamos dizer assim, né, que a gente pode desenvolver nesses carbonatos, né. Aqui, exemplo, lá da formação de Benguela, da Luciana, dos Estados Unidos. Repare aqui, né, então, o um conjunto aqui de, vamos dizer, de cabeças, né, ou de pequenos moldes, né, que, quando olhado em detalhe, mostra aqui uma estruturação interna bastante peculiar, né, com camadas aqui pouco abauladas, né, e se a gente observar, por exemplo, um detalhe aqui nesse retângulo pontilhado, seria basicamente uma imagem que nós teríamos quando a gente coleta, por exemplo, um testemunho, né, em um poço, ou quando a gente faz uma perfilagem, né, e o perfil de imagem revela ali uma superfície de, ou um cilindro de, no máximo, alguns centímetros, né, 15, 20 centímetros. Então, fazer essa mudança de escala, né, da observação que a gente consegue obter através de um poço, né, de uma rocha, de um testemunho coletado de um poço, de um perfil de imagem, e entender como aquela seção, aquela feição que a gente está observando, ela se encaixa num contexto um pouco mais amplo, né, como nesse caso desse exemplo de funcionamento aqui. Aqui mais um outro exemplo também. Você vê aqui uma situação bem lateral dessa grande cabeça aqui, né, observe que no detalhe ali, se a gente se limitar aqui a um cilindro, a um retângulo aqui de praticamente 15 centímetros de largura, né, que seria a imagem que nós teríamos de um testemunho, né, de rocha, né, coletado no poço, e como isso aqui estaria inserido, né, no contexto de descrição de fatos como esse. Então, está aqui muito grande essa mudança de escala, né, entre aqueles perfis e daí a importância, né, de sempre a gente tentar combinar afloramentos, né, que registram, em alguns deles, por exemplo, como nesse exemplo aqui, no Texas, né, extensas regiões onde se pode observar ampliamento vertical, mudança lateral, em termos de face, em termos de estratigrafia, mas combinar esse tipo de informação com informação dos análogos modernos também, onde a gente pode observar a dinâmica dos processos, né, e a variação lateral numa segunda e terceira dimensão, quando a gente acrescenta e correlaciona aos dados de superfície, como aqui, como perfil e testemunho, já que eu mostrei nos slides passados. E aprendendo com os carbonatos, né, o estudo dos carbonatos, ele é de longa data, né, utilizar o recente, ela é uma ferramenta muito útil, como eu acabei de falar, né, ela complementa os afloramentos, e juntamente com os dados de superfície vão montar aquele modelo esquemático que a gente tanto procura, né, traçar, delinear para os nossos principais interações. Então, desde a década de 60, por exemplo, né, as Bahamas, ela é uma plataforma carbonática, um laboratório natural onde foram definidos e plantados os primeiros fundamentos, né, do estudo dos processos da sedimentação, de diatínio, de morfologia dos carbonatos. Aqui, grupo de geocientistas da Shell, juntos aqui ao professor Robert Hilbert, que faleceu há 2 anos atrás,
ele conduzia, né, uma série de estudos nesse laboratório natural, onde o objetivo principal, além da parte prática, né, dos estudos no campo, né, também uma série de discussões, né, e conceitos teóricos, né, que foram muito difundidos no comparativo experimental de laboratório da Miami, né, centro de pesquisa de carbonatos, data de longa data, e hoje, né, coordenado pelo professor Gregor. A importância desse grupo, né, e o conhecimento de carbonatos recentes data, como falei, desses anos passados, né, dessas décadas passadas, onde era importante se conhecer os processos e se delinear modelos geológicos para responder, né, a investigação que estava sendo feita em diversas ocorrências, né, de hidrocarbonetos espalhadas no mundo. Então, diversos campos, né, no Canadá, no México, nos Estados Unidos, eles tinham como referência alguns dos modelos geológicos extraídos ou construídos a partir das informações de análise do recente. E nessa busca, né, a gente, com o surgimento do pré-sal, nós mudamos também, né, esse foco assim, nos carbonatos, uma prioridade grande na empresa, o treinamento em cima dos carbonatos. Começamos a visitar áreas que outrora não eram tidas como muito significativas, que são exemplos de carbonatos com grande influência microbiana, né, que ocorre na costa ali do Norte Fluminense, na Bodeira da Lua Salgada, e diversos estudos já vêm sendo conduzidos nessa área e trouxeram informações que foram importantes para discutir parte desse processo, né, que a gente viu observando nas nossas mostras. Houve uma parte forte também de compreensão das morfologias das plataformas carbonáticas, né, do recente. Aqui, exemplos do Grande Banco das Bahamas, né, uma área isolada aqui no meio do oceano, né, em frente à costa leste aqui dos Estados Unidos, né, aqui da área de Miami. Aqui, bem pequenininho na imagem do CSL, que seria o Comparative Experimental Laboratories, que eu mencionei, né, um local que tinha basicamente no seu quintal aqui um enorme laboratório para estudo dos processos, passos de diagênese e morfologia dos carbonatos. Então, essa escola, né, eu tive a oportunidade de fazer parte desse grupo, né, por um tempo, desenvolvendo uma pesquisa aqui na região oeste do Grande Banco das Bahamas, mas o intuito sempre foi, né, a gente procurar desvendar essas morfologias complexas, né, que são inerentes à deposição de carbono. Então, aqui a gente intensificou um treinamento grande também nessa quesito estudo do recente nas Bahamas, né, procurando reconhecer partes, processos, quais eram os principais controles responsáveis pela definição de geometrias como essa aqui, né, imagem de satélite aqui dessa área onde a gente está investigando, né, procurando conhecer, né, os sedimentos e todos os controles que estariam envolvidos aqui com a deposição desse tipo de rocha. Ampliamos também, né, nossos horizontes, indo atrás de análogos para conhecermos, né, um pouco mais os carbonatos. Avançamos para o outro lado do mundo, né, indo até a Austrália, e diversos trabalhos com outros colegas da Petrobras, né, colegas da academia também foram conduzidos aqui na região de Shark Bay, né, onde aparecem peixes bastante intrigantes, né, como essas cabeças aqui, né, de
espermatólitos, também ocorrem praias, com efetiva acumulação de conchas. Então, compreender um pouco mais como são as variações laterais de plástico, os processos envolvidos nesse tipo de depósito, fez parte aí desse aprendizado provocado pela descoberta do pré-sal. Bom, ambientes lacustres também, precisam ser investigados, até porque nossa seção de pré-sal, atualmente, até que pode contar, é tida como um ambiente ainda não marinho, um ambiente lacustre ou no máximo tradicional, antes da deposição da específica camada de sal. Então, visitamos também, e passamos a investigar e estudar com bastante detalhe diversos ambientes modernos em lagos, procurando entender o processo de construção daquelas feições mais positivas, como estromatólitos, algumas praias que teriam sido trabalhadas. Pela natureza de alguns desses lagos, passamos também a analisar lagos que tinham características da química de água, um tanto estressantes, lagos alcalinos, lagos do leste africano, do Basin Range, nos Estados Unidos, onde diversas feições positivas e formando cabeças, ou concreções, como poderia tipicamente chamar, em carbonatos que poderiam, em parte, ser correlacionados aos reservatórios que estão identificando na nossa resposta física. Mas sempre vem aquela pergunta, o desafio de se estudar os ambientes recentes e como aplicá-los aos reservatórios do passado. A gente sabe que o ambiente recente, ele basicamente é um snapshot, ele é ali uma tirazinha no tempo geológico. A gente tem uma limitação muito grande quando a gente olha o ambiente do recente, apesar de toda a expansão e distribuição areal que a gente possa observar no sistema, como esse aqui, por exemplo, esse aqui à direita. A gente sabe que a gente tem uma amostragem completa pelo fato de ser um tempo extremamente reduzido. Outra incerteza grande, porque na maioria das vezes, nos ambientes recentes, a gente conhece pouco o substrato em cima do qual aquela deposição do recente se instalou. Independente disso, eu deixei a própria frase em inglês aqui de um colega, o Jimmy Heck, que mesmo assim, para que nós possamos desenvolver modelos primitivos que evoluam ao longo do tempo, a gente tem que pelo menos conhecer como e por que ele funciona daquela forma num determinado tempo. Então, é um desafio a gente pegar esse snapshot e tentar extrapolar e cobrir um intervalo temporal tanto maior quanto os que a gente observa ao longo das nossas áreas de exploração e desenvolvimento da produção dessa seleção de carbonato. E o que essa analogia com os afloramentos do passado e afloramentos do recente mostra é uma complexidade grande dessas condições carbonáticas, que alguns podem chamar de biodato, outros chamam de maus. Mas são feições que possuem geometrias bastante complexas, que são controladas por uma série de fatores. Os carbonatos, sejam eles aqui nessa figura do Vicente, sejam eles aqui carbonatos atrelados a uma parte continental, sejam plataformas ou constituições de carbonatos isoladas, longe da influência continental, elas são sensíveis a um grande número de fatores. Existe, lógico, alguns trends mais principais que procuram delinear como as faces distribuem ao longo de um determinado perfil. Aqui um exemplo, no livro de James Wilson,
mostrando aqui, né, que ao longo do perfil de plataforma, nós teremos aqui uma região um pouco mais protegida, um pouco mais restrita, né, uma borda de plataforma, uma região mais prolífica para a ocorrência de rock e reservatórios de sedimentos que resultariam em reservatórios de melhor qualidade, e uma outra porção, né, mais na final, parcial, que em fatos de mais baixa energia poderíamos estar se desenvolvendo e representando partes não reservatórias. Então, existem alguns trends principais, né, que podem ser seguidos, né, nos sistemas lacustres também, né, existem alguns modelos que tentam simplificar ou apresentar uma distribuição ao longo do perfil e como variam as partes, né, ao longo das bordas de interior dos lagos. Mas a gente sabe, né, que então, os carbonatos são sensíveis a esses diversos processos. Né? Não são processos oceanográficos, processos tectônicos, processos químicos, né, principalmente envolvendo as mudanças de salinidade. O clima, né, é uma influência bastante acentuada, né, não só trazendo aporte de água, né, como também provocando a circulação de ventos e também influenciando a hidrodinâmica da região, com correntes marinhas, correntes lacustres, né? Então, todo esse conjunto, né, de fatores que são fundamentais e atuam basicamente simultâneos ou muito próximos uns aos outros, né? E acabam sendo responsáveis por definir todo o registro carbonático nas diversas áreas que a gente investiga. Aqui um outro exemplinho, né, mostrando que não só nos ambientes marinhos, como também nos ambientes lacustres, né, clima, tectônica, os processos hidrodinâmicos, como a circulação das massas de água, sejam elas correntes dissonantes, correntes lacustres, eles têm um efeito extremamente importante em cima das construções carbonáticas. E vão controlar o desenvolvimento de morfologias tanto complexas e variadas como a gente observa aí nas regiões. Algumas lições a gente vai coletando, né, e ao longo de toda essa investigação dos ambientes modernos, né, e aqui com destaque no ambiente marinho, onde o grande banco das Bahamas, né, já me subi, o grande laboratório natural para a ocorrência de carbonato, né, isolado aqui em quase uma centena de 100 quilômetros, né, do continente. Então, basicamente, aqui a gente não recebe nenhum aporte de silício plástico, né, não tem um grão de quartzo que é o de fato aqui nessa região, né, simplesmente são formados por carbonatos, toda essa estrutura aqui do Grande Bloco das Bahamas. E a gente entende, né, que ao longo desse contexto tectônico, geológico, onde se desenvolvem os Bahamas, que são muito importantes, né? O tipo de morfologia da plataforma, né? A topografia em cima da qual os carbonatos se desenvolveram, em que tempo geológico isso aconteceu, porque a gente sabe que os carbonatos, as construções, elas persistiram ao longo do tempo, mas os componentes formadores desses carbonatos, eles mudaram. Então, a peça é sempre a mesma, mas os atores estão mudando ao longo do tempo geológico. Fica muito claro também nos ambientes modernos, marinhos, os efeitos provocados pelas correntes de vento dominante, né? A ação dominante do vento, ela pode modificar e pode condicionar a ocorrência de uma série de depósitos, né, de fases, e provocar uma distribuição de energia ao longo da plataforma bastante variável, né, que vai refletir diretamente em um aspecto de fato um tanto complexo. Dos carbonatos modernos, a gente tem uma lição importante, é que basicamente as plataformas carbonáticas, elas possuem espaço de acomodação que não são totalmente preenchidos, né? Esse é um tema às vezes um pouco difícil de explicar, talvez não teria tempo aqui para a gente desenvolver mais esse tema, mas
é interessante a gente saber que os carbonatos eles vão preenchendo o espaço de acomodação, mas o preenchimento do espaço é extremamente irregular. Então, a gente, quando tem uma determinada área coberta por água, né, e elegível à precipitação de carbonatos, essa precipitação se dá, ou essa acumulação de carbonatos se dá de forma bastante irregular. Né, de forma ali, igual uma torta de chocolate, né, com recheio de doce de leite, ali, camadinhas paralelas ao longo de todo o tabuleiro. Né. Isso não acontece, com os carbonatos, principalmente porque o preenchimento desse espaço de acumulação ele é extremamente dependente de que tipo de fácil a gente vai estar desenvolvendo. E aí, para cada tipo de fácil, as fácil, o carbonato tem essa característica bem única dele, de criar uma topografia própria. Né? Então, o carbonato ele precisa ser transportado de um lugar para o outro para criar uma certa morfologia. Ele pode se acumular e crescer em determinado local e, com isso, formar uma topografia que, por sua vez, vai controlar uma próxima distribuição de fases, vai afetar o padrão das correntes, a hidrodinâmica em cima daquela região, no ciclo deposicional seguinte. Então, em função dessa conjugação do preenchimento irregular do espaço e a modificação do padrão de circulação das águas potenciais fornecedoras dos elementos para a constituição dos carbonatos, você cria uma topografia extremamente irregular. Né? E com isso, a heterogeneidade da distribuição de faces é basicamente a combinação dessas situações. Então, você tem uma determinada área, ela começa a ser ocupada por depósitos carbonáticos, eles criam uma certa topografia, essa topografia se modifica ao longo do tempo, ela controla os processos atuantes naquela região, e controlando isso, ela acaba distribuindo as partes de forma mais variada ao longo da plataforma. Então, essa combinação gera todos esses estruturas complexos, né, que a gente procura entender aí nos nossos carbonatos do passado geológico. Esse aqui, então, né, uma imagem do grande Banco das Bahamas, aqui todo o arquipélago das Bahamas, que vem aqui desde o pequeno Banco das Bahamas até aqui o Narragansett, né, aqui para Cuba, né, um pouco mais abaixo. E a gente observa que ao longo dessas plataformas com dimensões variadas, né, algumas bem pequenas, como essa aqui, como o Cook Island, como o Great Lago, né, e outras bem extensas, com cerca de 400 quilômetros quadrados, né, 800 quilômetros quadrados, aqui, como o Great Lago. E em função dessa tipo de plataforma, né, e todos os processos atuantes em cima desse contexto aqui deposicional, a gente acaba terminando, né, dentro desse mapa aqui do Minas, né, um espectro de faces um tanto variado, né, e nada homogêneo quando comparado com a metáfora que eu usei do bolo, né, de chocolate com recheio de leite ao longo do tabuleiro. E falando, né, de ambientes basicamente dominados por ípites, né, em grande parte o que acontece no nosso início do nosso fundo pré-sal, a gente sabe que numa fase ainda de quebramento, né, e as plataformas podem se desenvolver, elas vão estar extremamente controladas, né, pela morfologia herdada dessa tectônica, com graben, n-gravens, né, e rendmosen e alguns taludes, né, após, né. Então, toda uma topografia antecedente, né, ela é fundamental para o controle e estabelecimento da distribuição do registro carbonático que vai suceder aquela morfologia, aquela superfície. Então, numa fase ainda sinvite, né, os altos de blocos, né, são o que favorece o desenvolvimento das plataformas, existem subventos locais, né, que são controlados por falhas, né,
e acabam provocando a rotação de blocos, e com isso, uma mudança abrupta, né, um shift de fases bastante, né, expressivo. Ao passo que depois, num contexto já de rift bem mais avivado, né, organizado, já em plataformas de pós-rift, o que a gente observa é que a subsidência termal ela acontecendo, né, de forma um pouco mais efetiva, né, as plataformas que antes estavam isoladas, né, elas podem se coalescer, né, um exemplo aqui, se comparar essa área aqui à esquerda, por exemplo, né, o que antes, né, formavam postes de plataformas isoladas, elas podem vir a ser solidificados aqui e unidos, né, ao longo da evolução do sistema carbonático. Isso foi o que aconteceu, no Grande Banco das Bahamas, né, aquela imagem que vocês observam hoje, ela tinha uma estrutura herdada, do lado do Jurássico e do Cretáceo, né, com blocos equilibrados, da abertura, né, do Atlântico Norte, e que foram um fator importante, e controlaram a construção daquela bibliografia que se observa hoje. Então, né, tentamos já, chegando aqui para o final da apresentação, venho listando aqui agora alguns tópicos, né, ou lições aprendidas, né, em cima dos carbonatos, contrastando também os sistemas lacustres marinhos, né? A gente sabe que nos lagos, né, as mudanças rápidas na química do lago, principalmente a salinidade, a qualidade, são extremamente importantes, né? E essas flutuações rápidas e frequentes do nível do lago são muito sensíveis ao clima. Então, seja o clima, seja controlando o aporte de rios, né, a presença de fontes, né, de springs, exerce uma influência muito grande sobre os carbonatos, né, nesses sistemas mais fechados, né. Por outro lado, também, né, da mesma forma, também, né, esses sistemas apresentam rápidas transgressões e regressões, né, muitas flutuações frequentes, né, no nível de água, né, acabam resultando em pacotes, em sucessões estratigráficas delgadas e eventos de curta duração, né, uma dificuldade bastante elevada, né, e, em grande parte, em resposta a variações climáticas que às vezes podem ser pequenas, mas suficientes para provocar esse tipo de fenômeno. Então, essa razão entre o aporte sedimentar e o espaço de acumulação é extremamente dinâmica. Mudanças litológicas, né, são controladas bastante pela morfologia da bacia, né, mas também muito pela influência climática. Então, como já mostrei naqueles exemplos dos emigrados, né? Essa morfologia inicial ela é muito importante, o controle sobre a migração lateral, né, das faces, e no caso desses rifts, né, principalmente ao longo da margem estrutural. Os carbonatos teriam nos ambientes lacustres uma tendência, né, a se desenvolver mais durante os níveis de lago alto, né? Então, nesses lagos altos, na borda dos lagos, os carbonatos são mais propensos a desenvolver, né, nas profundas, aí a química da água já provocaria mais processos de dissolução do que de precipitação dos carbonatos. Então, esse nível do lago mais alto, ele acaba sendo estável a partir do momento que você atinge ali o preenchimento até aquele spill point daquela bacia, né, então você mantém o nível do lago uma certa condição mais estabilizada, favorecendo então a precipitação. Nesse caso, né, então, considerando essa morfologia no qual os carbonatos vão se desenvolver, que áreas forem mais amplas e planas, elas vão ser chaves, né, para que a gente obtenha uma continuidade maior, né, nas faces, né, uma continuidade lateral de fases bem mais elevada. Né. Agora, quando o relevo é extremamente controlado, né, e as falhas definem blocos, né, e a movimentação desse substrato é muito grande, isso é um fator crítico aí, né, na complexidade do desenvolvimento das partes.
Esses sistemas também, a gente observa o vulcanismo, né, aqui no exemplo lá no Lago Turcana, né, um vulcão bem dentro do lago, né, o vulcanismo, eles são importantes não só na criação de uma certa topografia, mas também na disponibilização de números solúveis, né, na química do lago, né, da água do lago. Então, esses lagos, eles podem ser hidrologicamente mais fechados ou mais abertos, né, são todos esses circuitos, né, que podem estar convergindo para o ambiente lacustre. E aí a química, no caso, vai ser bastante crítica, né, para a construção dos carbonatos. Né. Sem falar também, né, no processo extremamente importante, né, que a gente acredita que foi importante também nesse nosso grande lago, entre aspas, do pré-sal, né, onde regime de vento e a circulação de água, né, elas não são uniformes, extremamente variadas e controladas pelo momento RIFs, né, em que vão se instalando, né, colocando uma variabilidade bastante típica, né, e que muda muito no tempo e no espaço. Então, assim, toda essa arquitetura, né, de fases, né, o empilhamento, a estratigrafia, né, elas são parte de um entendimento e de um conhecimento que nós precisamos ter, né, dos carbonatos, e por isso a gente faz uso, né, desses diversos análogos, né, para conhecer os processos não só no recente, como também as variabilidades, né, observadas no registro do passado. E além, né, de todo esse entendimento, né, desse arcabouço de fatos, a gente tem também por trás um grande efeito da biogênese. Né? O carbonato ele é um pouco diferente dos sílices clássicos, né? Eles são extremamente propensos a alterações, né, na natureza do tipo de rocha que é o carbonato, e isso pode provocar, né, uma mudança de aspecto de fatos inicialmente tidas como boas, né, a se tornar extremamente ruins, né, e com muito poucas propriedades suficientes para a acumulação de hidrocarbono. Então, eu foquei muito mais hoje, né, nesse aspecto da morfologia, dos passos, dos processos, e não tanto na diagênese, mas esse conjunto, né, tem que ser olhado sempre como um todo, né? Desde o ambiente deposicional até o domínio aí, de agência. E para finalizar, né, esse último slide aqui, uma linha sísmica aqui, comum aqui na indústria do petróleo, né, aqui. Um horizonte aqui mapeado aqui, identificando aqui carbonatos, né? E alguns atributos como esse aqui, por exemplo, um mapa de amplitude extraído aqui desse horizonte aqui na física, né? Mostra aqui uma morfologia que a gente confirmou, né, com alguns fotos, né, aqui, de que áreas onde seriam bons reservatórios e áreas onde seriam maus reservatórios, né? Aqui, por exemplo, né? Poço C e aqui ótimo reservatório no poço B, né? E aqui um exemplo, né, em escalas de certa forma parecidas, né, com morfologias um tanto semelhantes, né, ao que nós temos observado em alguns registros do passado geológico. Então, conhecer, né, o nosso recente, né, compará-lo com alguns análogos do passado, e compará-los com a nossa subsuperfície, com os dados de subsuperfície, faz parte aí do entendimento, né, dos reservatórios de carbonato tão importantes hoje aqui na nossa costa leste do Brasil. Tá bom? Então, com isso aí, eu encerro a minha apresentação e deixo um espaço aí para uma pergunta. Obrigado. Tá? Pessoal, a gente agradece muito a palestra, uma aula, uma verdadeira aula do Francisco, da Petrobras, do Observatório de Carbonáticos, né?
uma visão muito ampla, fotos belíssimas, slides muito didáticos. Tenho certeza que contribuiu demais aqui para as pessoas presentes. A SBG vai continuar com as palestras online por quanto tempo for necessário, né? Quanto tempo durar essa pandemia, e depois a gente avalia se continua, né? Se continuamos. Lembrando que hoje à tarde nós temos às 15 horas uma mesa redonda, né? Que vai ser sobre aí, o futuro das geossciências pós-pandemia. Vai ter o Alexander Kellner, Márcio Remédio, mais três professoras aí que são vinculadas a programas de pós-graduação, né? Aí pelo Brasil. E amanhã às 11 horas temos outro tipo de palestras, tá? Francisco, quer falar alguma coisa para finalizar? Não, só agradecer a oportunidade, né, que a SBG criou aí. Eu acho que é um momento difícil, realmente, como você falou, para todo mundo. Todos temos que nos adaptar com a nova realidade, pelo menos por esse período, por esses próximos meses, né, e aproveitar esse período para extrair o máximo que a gente pode, né, de conhecimento. Divulgar ideias, né, e manter a mente trabalhando, né, manter a mente ativa, que nós, geocientistas, precisamos estar sempre evoluindo, né, e avançando no conhecimento dessa terra tão misteriosa aí que nos cerca, né. Então, acho que a mensagem é essa aí. Foi um prazer, né, ter compartilhado com vocês. Espero que tenha sido proveitoso para todo mundo. Sim, tá chovendo elogios aqui. Acho que todo amante de geologia, ou todo amante de ciência aqui, amou a sua palestra. Muito Legal. obrigado, viu? Muito obrigado e conte com a SPG do que precisar, tá? Tá Um grande ótimo, abraço. então. Um abraço.